Olá, bem-vindas e bem-vindos à 14ª temporada do Quartas de Improviso. O evento existe desde 2013 e nele são realizados apresentações que combinam improvisação musical com ações artísticas e, eventualmente, não artísticas. Para isso, eu, Henrique Uau, e meu colega Matias Cole convidamos artistas a improvisar com a gente, seja musicalmente ou outra ação, ou ainda realizando algo já preparado. O que marcou até então este evento foram as situações geradas por esses encontros presenciais em espaços como a Galeria Mama Cadela, o Teatro Espanca, a Galeria Stilling, o Luthier Bar, a Georgette Zona Muda, entre outros. Durante a pandemia, a gente tentou traduzir para temporadas 13 e 14 algo desse caráter improvisatório para o meio virtual. Por isso, queremos falar um pouco sobre como pensamos as apresentações que vocês vão ver. Organizamos os QIs da 14ª temporada em blocos de 3 QIs cada. No primeiro QI de cada bloco, um artista ou espaço cultural nos envia um vídeo para que improvisemos em cima. No segundo QI, fizemos uma improvisação com outros músicos através do Sonobus, uma plataforma de streaming de áudio de código aberto. Nós nos filmamos, e é isso que vocês vão ver. No terceiro QI de cada bloco, fizemos uma improvisação musical pelo Sonobus, eventualmente com convidados. Mixamos e enviamos para artistas da dança. Eles filmaram uma improvisação em cima dessa gravação. No geral, era importante que essas produções fossem simples, mantendo um certo frescor de espontaneidade, acontecimento e circunstância. O resultado disso vocês poderão conferir logo a seguir. Um outro aspecto importante do QI é a socialização, em geral ao som de faixas escolhidas pelo DJ Javaral. Por isso, depois de assistir às estreias das vídeo apresentações, vocês estão convidadas a se juntar a uma sala virtual onde nosso DJ vai discotecar e poderemos bater um papo. Isso em ki.seminalrecords.org. Até lá! Este projeto é realizado com recursos da Lei Municipal de Incentivo à Cultura de Belo Horizonte. O evento conta com patrocínio do Unibh. Thank you.
Música